Olá, meus queridos, muito boa noite. Eu sou o pastor Idauro e sou diretor do Seminário Teológico Congregacional de Niterói. E eu venho aqui para poder lembrá-los de que amanhã, segunda-feira, dia 11 de maio, a partir das 19 horas, na página do Facebook do Seminário e também na minha página, nós iniciaremos a Semana dos Grandes Teólogos. Seis grandes teólogos terão suas vidas biografadas, apresentadas numa breve exposição, onde o foco será a tríade, vida, teologia e legado de cada um desses obreiros que deixaram suas histórias registradas no protestantismo no mundo inteiro. Eu estarei tendo o privilégio, a honra de dar abertura na semana com a exposição biográfica de Jonathan Edwards, teólogo congregacional, um dos maiores nomes do protestantismo mundial, chamado de teólogo do avivamento, e nós conheceremos um pouco da biografia do reverendo Jonathan Edwards. Na terça-feira, falando do Dietrich Bonhoeffer, receberemos Luiz Kumaru, presidente da Sociedade Internacional que trabalha com o legado do grande teólogo luterano, que foi morto pelas tropas do nazismo em abril de 1945. Na quarta-feira, o reverendo Juan Paula, ex-professor do Martin Bucer, professor da casa, professor do Seminário Teológico Congregacional de Niterói, fará uma exposição brilhante sobre a vida de Richard Baxter, um dos maiores pastores da teologia puritana, da tradição puritana no mundo inteiro. E teremos uma grande aula, certamente, com o Juan Paula. Na quinta-feira, receberemos o Manuel Bernardino, doutor em teologia pela PUC, que fará uma exposição sobre a vida de Karl Barth, o maior teólogo do século XX. Na sexta-feira, dia 15 de maio, receberemos a presença, a visita e a preleção do Antônio Carlos Costa, que é, sem dúvida, o maior conhecedor da vida de David Martin Lloyd Jones no Brasil. Martin Lloyd Jones foi o maior expositor bíblico do século XX, autor de diversos comentários, dos quais nós somos apaixonados. Há um grande público leitor das obras de Lloyd Jones e Antônio Carlos Costa, que fez um mestrado onde a sua dissertação foi sobre Lloyd Jones, fará uma exposição e será bastante interessante. E fechando a Semana dos Grandes Teólogos, no sábado, dia 16 de maio, no mesmo horário, 19 horas, Tiago Rossi, falando sobre Abraham Kuyper. O Tiago, um teólogo, professor do Martin Bucer, lá em Belo Horizonte, Minas Gerais, é também uma das maiores autoridades, um jovem pesquisador, jovem teólogo da Igreja Brasileira. Ele vai falar sobre Abraham Kuyper, que foi um grande teólogo holandês, primeiro-ministro, pastor da Igreja Reformada, e deixou também um grande legado para os estudos sobre o calvinismo, chamado neocalvinismo. E, portanto, o Tiago vai trazer também uma exposição brilhante sobre a vida do Abraham Kuyper. Eu convido, portanto, a todos. O objetivo desse vídeo é lembrá-los e termos, portanto, o nosso encontro, que já está marcado, celebrado a partir de amanhã, às 19 horas. Eu aguardo cada um de vocês. Até lá, se Deus quiser.